tanto sofrimento, Abigail. É muita crueldade. Eu sei. Ninguém aguenta mais trabalhar desse jeito. Sem intervalo, sem água, sem comida. Esses velhinhos não têm mais idade, não têm mais força, nem saúde para trabalhar pesado desse jeito. E essas crianças? Essas crianças deveriam estar brincando. É muita covardia mesmo. As coisas só pioraram com o faraó Ramsés. Mas eu acho que isso nunca vai mudar. Vai sim, Abigail. Vai sim. Deus deu ao nosso povo uma promessa. Você ainda acredita nisso, Miriam? Temos que clamar, Abigail. Temos que clamar a Deus por um libertador. Abigail, vem aqui rápido. Traga mais um lenço. Por quê? Força! Força!